TV Tudo Praia Grande e Litoral. Sabe aquele dia que dá aquela vontade de comer um bolo, mas o bolo da vovó, aquele bolo caseiro e tudo mais? É fácil, é só vir aqui no Bolos do Cian, que aqui tem aquele bolo caseiro que você vai lembrar do tempo da vovó. Aqui no Bolos do Cian você encontra bolos caseiros, bolo integral, bolos com cobertura e cuca, encontra também bolos especiais, bolos de queijo, torta salgada e pudins. Bolos do Cian. G Varejo hoje na WM Games com o meu amigo Miguel. Tudo bem, Miguel? Tudo bem, Tata. Vamos mostrar um pouquinho da nossa loja para vocês. Nós temos uma grande variedade de videogames, desde o Play 4, Play 3, Play 2. Temos até Play 1 para quem gosta de videogame retrô. Temos os Xbox, Xbox One. Além das variedades de videogame que já é tradição nossa, nós temos também vários acessórios para game, controle. Temos também uma linha de caixinha de som bastante variada. E a grande novidade para agora é que, além de assistência técnica de videogame, que a gente já tem há 27 anos, também estamos com assistência técnica de PC e de notebook. WM Games, o mundo dos games para você, aqui na Praia Grande, no bairro da Oceano. Endereço, telefone e redes sociais, Miguel. Nós estamos na Avenida Vicente de Carvalho, número 273, na cidade do Oceano, Praia Grande. E nosso telefone 3471-4330, o WhatsApp 988-530648 e Instagram e Facebook, é só seguir a gente lá. Fabrício Fernandes, proprietário da Good Time Hamburgueria, participando dessa grande festa, né, Fabrício? Isso mesmo, esse maravilhoso evento. Enfim, voltou, né? Graças a Deus. Graças a Deus. Fabrício, da onde surgiu essa ideia de montar uma hamburgueria, tá, no qual as pessoas podem levar o seu pet? Olha, eu, sinceramente, nunca tinha ouvido falar nisso. Então, você foi, na verdade, eu não tinha pet, hoje é que eu tenho pet. Mas na necessidade ou na vontade de mudar um pouco o ramo de atividade ou acrescentar mais um ramo de atividade na minha vida, eu gosto de comida, de cozinha. Então, combinamos em como montar uma hamburgueria. E montando a hamburgueria, eu falei, precisa ser um pouco diferente das demais. Então, através de uma assessoria, montamos
é pet friendly. Que ela é pet friendly. E assim, o sucesso foi total, né, Fábio? Graças a Deus, graças a Deus. Passamos por momentos difíceis, né, que veio... Nós inauguramos em janeiro, em março já veio a pandemia. Passamos por um momento difícil, mas nós estamos aí. Graças a Deus, está tudo certo. E assim, qual é o horário de funcionamento da hamburgueria? Das 17h30 até meia-noite, uma hora da manhã. Agora, quando a gente fala em pet, o universo ele é meio amplo, não é? Então, qual é o pet ou não tem restrição? Pode ser qualquer pet? Não tem restrição, pode ser qualquer pet, né, que seja dominado, né? Sim. Nós temos, lá nós temos cardápio para cachorro e gato. E também tem para arara, tem umas comidinhas para arara. Mas os demais pets nós não temos, mas já esteve até cobra lá. Cobra de estimação, já foi uma. E já teve aniversário de arara também. Atenção, você quer fazer o aniversário do seu pet? Já sabe, Good Time com o Fabrício, tá? Ele vai montar um esquemão para você e vai ser aquela festa pet. Legal, isso mesmo. Endereço, telefone de lá? Avenida Malé, 1619. O telefone eu não sei. Nas redes sociais acha, né? É, Good Time. É, redes sociais, Good Time, Fabrício Fernandes, né? E de Lambu já vai também, que ele é dono da pisca, hein? É isso aí. Daqui a pouco eu volto. Vereador Betinho Andrade, uma das grandes personalidades da Praia Grande, já está no seu terceiro mandato. Terceiro mandato. Terceiro mandato. Quer dizer, para estar terceiro mandato é porque o homem não é fraco, não. Graças a Deus, é fruto do trabalho, por acreditar na cidade, acreditar no seu desenvolvimento. Tanto é que a gente está no momento divisor de águas aqui na cidade, né? O lançamento do Estação Verão demonstra a busca da Praia Grande para preparar a cidade na retomada da economia, bem recepcionar os nossos turistas. Nós acreditamos que vai ser uma das temporadas com o maior número de pessoas na cidade. A gente tem uma tradição de estar recebendo em torno de 1,5 milhão a 2 milhões de pessoas. Isso em média, por ano, na temporada. Nós acreditamos que nessa temporada em especial, até porque as pessoas vão querer fazer um turismo regional, um turismo mais próximo. Então Praia Grande tem tudo para estar recebendo, na minha opinião, perto de 3 milhões de pessoas. Mas, vereador Betinho, você não acha, o vereador não acha, que a Praia Grande ainda não está preparada para tanta gente? 2 milhões? Eu acho que está dentro do número normal. Agora, 3 milhões vai complicar um pouco, né? Eu tô formando essa opinião diante do que a gente acompanhou nos últimos feriados. Esse último feriado agora, recente, o de 15 de novembro, foi uma amostra grátis. Foi um test drive de como vai ser esse verão. Então essa é a minha opinião, que durante todo o verão nós vamos ter algo em torno de 3 milhões. Justamente porque nos outros anos a gente já tinha perto de 2 milhões de pessoas, sem pandemia, sem as pessoas estarem nesse afã de quererem estar curtindo o verão, quererem estar curtindo a temporada. Então, a gente está muito confiante na retomada, muito confiante no turismo receptivo, é a característica da Praia Grande. E, quiçá, a gente consiga, através do comércio local, através do empresariado, não apenas de Praia Grande, mas de toda a região, a retomada de emprego, geração de renda, para as pessoas poderem ter a dignidade de ter o seu ganho, né? E ter a possibilidade de sustentar a sua família da melhor maneira possível. Então, vereador, das suas eleições, da eleição para cá, né? De alguma das suas promessas na eleição, das suas propostas, né? Qual é que já foi realizado? Então, a gente tem feito um trabalho muito focado para o desenvolvimento da cidade e em especial para a área da saúde nesses últimos tempos. Nós vivenciamos, eu tive a oportunidade de estar vereador no início da pandemia e agora no final da pandemia. Então eu vivenciei governo do prefeito Alberto Mourão e estou vivenciando
o governo da prefeita Raquel Kine. Então, eu consegui, diante desses dois governos, ter uma participação muito ativa. E agora, recentemente, algo que ficou marcado para a Câmara de uma maneira geral é a possibilidade de nós, vereadores, termos as emendas impositivas. Isso foi uma iniciativa minha na gestão passada, uma proposta de lei na nossa lei orgânica para que os vereadores façam as suas emendas ao orçamento municipal, emendas impositivas, e esse ano nós estamos conseguindo pôr em prática para serem executadas essas emendas a partir do ano de 2022. E a área da saúde foi a área que foi mais contemplada com as emendas dos vereadores. Então a gente está com foco na saúde e agora no desenvolvimento econômico e retomada da economia. Muito bem. TV, tudo Praia Grande Litoral, né? A queridinha da Baixada, a única, pelas redes sociais e todas as redes sociais, tá? Pode procurar no Facebook, Instagram, Twitter e tudo quanto é mais, estamos lá marcando presença, né? E aqui do meu lado, essa persona simpática, vereador Betinho Andrade, obrigado, viu? E deixa um recado aí pra galera, pro verãozão que tá chegando. O verão agora, com consciência, com responsabilidade, nós temos que ainda respeitar todos os protocolos sanitários, mas que nós possamos ter nesse verão a alegria da vida, que nós possamos estar aproveitando da melhor maneira possível. E viva a Praia Grande, viva o seu programa, viva o seu público, sucesso para você. Acompanhei agora recentemente você me falando dos seus avanços, dos seus investimentos aqui na cidade, que você consiga ter o retorno que você merece e o teu público te acompanha. Parabéns. Obrigado, daqui a pouco nós voltamos, tem mais. Daqui a pouco eu volto. Agradeço a oportunidade de poder estar falando um pouquinho para o seu programa e dizer que para nós é uma satisfação poder fomentar o turismo. Eu estou agora como subsecretário de turismo, trabalhando para que os eventos aconteçam na cidade de Praia Grande, e a partir do dia 1º de janeiro nós teremos belíssimos shows no cartódromo com artistas de renome, nacional, inclusive internacional. Pois é, fala um pouquinho das suas viagens pelo mundo, né? Que eu sei que você andou viajando bastante. E me parece que você agora está organizando uma nova caravana. Exatamente. Bom, eu, como eu disse, como subsecretário de turismo, quero poder também conhecer, não só para poder trazer a oportunidade e a experiência de outros lugares para a nossa cidade. Então, como você disse, em abril, eu, nas minhas férias, eu irei fazer uma viagem para o Egito, Jordânia, Israel e Itália, com uma Peregrina Brasil Turismo, que é um passeio, uma experiência incrível, um passeio religioso, cultural e histórico. Na realidade, nem dá para externar em palavras o que nós sentimos. São lugares incríveis, onde gostaria que todos aqueles que têm intenção, que podem, se um dia tiver essa vontade, que visitem esses lugares. E para onde eu fui, e se Deus quiser, retornarei em abril de 2022. Fala um pouquinho sobre o seu programa de rádio, porque isso não vai passar em branco, não. A gente tem que falar do seu programa de rádio, é um programa já assim, de muito tempo, né?
E você faz um trabalho importante todos os dias na Rádio Vila Nova. Fala um pouquinho sobre esse trabalho. Pois é, eu sou jornalista com formação e apresento das 6 às 7 da manhã na Rádio Vila Nova 96,3 FM para toda a Baixada Santista, parte do Vale do Ribeiro, Litoral Norte, e para o mundo por meio, por intermédio das novas tecnologias, programa de oração do Santo Terço. Eu sou devoto de Nossa Senhora e rezo o Santo Terço de segunda a sexta, das 6 às 7 da manhã, no sentido de levar as pessoas um pouquinho da palavra de Deus e de propagar a fé da oração do Santo Terço, atendendo assim o pedido de Nossa Senhora. Moisés, sabendo que você é um devoto, uma pessoa que eu conheço, trabalho, sua fé é muito grande, sua fé na palavra, pode ser assim, como que você acha que ficou a fé do brasileiro nessa pandemia? Piorou? Eu acho que as pessoas começaram a refletir sobre tudo o que aconteceu com a pandemia no mundo e aproximou mais as famílias. As pessoas começaram, do meu ponto de vista, muitas delas, a valorizar um pouquinho mais a vida e o estar mais próximo dos amigos e da família. É essa reflexão que eu tenho. Claro que não muito fácil as pessoas, mas que muitos começaram a entender um pouquinho da importância de estar em comunhão com Deus. Muito bem, então, aproveitando que nós estamos perto do Natal, deixa uma mensagem para todas as pessoas que vão te ver pela TV Tudo Praia Grande Litoral. Olha, é uma mensagem de paz, de harmonia, que as pessoas se amem mais, reflitam de tudo o que a gente viveu e está vivendo nessa pandemia, e muitas das vezes é preciso silenciar para ouvir o que é que Deus tem para falar com a gente. Eu desejo a todos um ótimo final de ano, boas festas, um Feliz Natal e um próximo ano novo. É isso aí. Vamos celebrar a vida, né, Moisés? Vamos celebrar a vida. Que as pessoas celebrem a vida. É isso aí. Tchau. Tô indo embora. Tinha o chefe de gabinete da prefeita Raquel Kenny. Tudo bem? Tudo bem. Boa noite a todos aí, seus ouvintes, seus telespectadores. É um prazer falar com vocês. Dinho, a gente tava conversando aqui nos bastidores, né? E o pessoal tá sentindo saudade de você ainda na cultura. A gente fez um trabalho, né? Iniciamos esse projeto da Estação Verão, junto com o prefeito Alberto Pereira Mourão. Que a Raquel vai dar continuidade a partir desse ano. Temos uma pessoa à frente da pasta, que é o Maurício Petiz, um cara super competente, um cara que eu tenho certeza que vai dar continuidade a tudo aquilo que a gente vem desenvolvendo. E a cidade merece, a cidade precisa, é uma cidade turística, precisamos disso. E se Deus quiser, vai ter um verão maravilhoso aqui em Praia Grande. Tio, como é que você está vendo essa retomada da economia na Praia Grande? Eu não vou nem falar no Brasil, mas vamos falar da nossa região. Na verdade, as pessoas ficaram muito tempo paradas, que a minha prefeita bem disse. Foram comércios fechados, pessoas que quebraram. E agora é o momento da gente retomar a vida, acima de tudo. As pessoas voltarem a trabalhar, voltarem a ter seu ganho. Esses eventos são importantes, que geram bastante emprego direto. São mais de 1.000 empregos direto e indireto. Então, tudo isso ajuda a economia do município, atrai turista. É uma iniciativa maravilhosa e espero que seja um sucesso como foi todos os anos. E sem contar, né, Di, que a estrutura desse ano, da Estação Verão, é uma estrutura muito boa. Porque com chuva ou com sol, vai ter show. No último show de verão já foi dessa forma, foi um sucesso. Até porque dá conforto a todo mundo. Aquele pessoal da pista, o pessoal do camarote, o pessoal da área VIP, o pessoal da pista premium. Todos eles têm a oportunidade de ver um show num espaço coberto, uma coisa muito legal. Então, aproveitando, quebrando um pouquinho do protocolo aqui, eu queria te perguntar o seguinte, Diego. Muita gente não sabe qual é a função do chefe, de um chefe de gabinete, certo? Explica pra gente aí qual é o seu trabalho junto à prefeitura. Meu trabalho hoje é cuidar
agenda da prefeita, da agenda política dela, né? A agenda administrativa, que é cuidada pelo Cássio, que é o secretário de governo, e eu cuidar da agenda política dela. Então, o meu papel é fazer uma interface entre os vereadores e a prefeita, fazer essa interface com o governo do estado, fazer interface com o deputado. É um trabalho muito bacana, é um novo trabalho que eu nunca tinha realizado, mas estou muito à vontade nisso, até porque tenho muitos amigos na Câmara Municipal, porque também fui vereador. Então é um trabalho que a gente faz com bastante tranquilidade, é muito legal. E eu estou muito realizado em estar fazendo isso lá com ela. Então, Dinho, pela sua experiência, né, você é uma pessoa que já trabalhou em diversos setores, na prefeitura e tudo mais, né? Você que é precoce, mas você não acha que está na hora do Dinho sair para prefeito, não? Não. Eu quero ajudar a Raquel a fazer um grande governo para a cidade. Eu sou uma pessoa que estou inteiramente à disposição do município, mas eu não tenho pretensão política alguma, não é minha intenção. Eu quero ajudar ela a fazer um grande governo. Eu penso até o final do mandato dela, que é o período em que eu vou estar junto com ela lá, vou estar trabalhando. E eu quero fazer o meu melhor para que a Raquel possa fazer um grande governo. Muito bem. Queria agradecer essa entrevista, né, que eu sei que a sua função é uma função muito requisitada, né? Você tem que estar ao lado da prefeita sempre. Tá? Mas com certeza, né, Dinho? Esse ano vai ser mais um grande verão da Praia Grande. Se Deus quiser, a gente vai ter um grande verão. Eu que agradeço vocês pela oportunidade de estar aqui conversando, estar aqui passando. E legal, vamos em frente. Eu acho que é hora da retomada para todo mundo. É importante para a imprensa, é importante para a prefeitura, é importante para o turismo e para os munícipes. Tá bom? Muito obrigado. É isso aí. TV Tudo Praia Grande Litoral, pelas redes sociais. Daqui a pouco eu volto. Prefeita Raquel Kine, neste grande evento, aqui no PDA, né, que é o Palácio das Artes. Hoje, lançamento do verão 2022 da Praia Grande. Ah, hoje é um dia de celebrar a vida, né? O dia da nossa retomada da economia, retomada da alegria, retomada de tudo isso aqui. Olha que delícia ver todas essas pessoas aqui juntas, né? Prefeito, eu vou quebrar um pouquinho o protocolo aqui também. Eu queria te perguntar, lhe fazer a seguinte pergunta: qual é o segredo desse sucesso com as mulheres? As mulheres são assim, né? As mulheres têm filhos, geram os filhos. É o segredo. É o segredo que o homem nunca vai saber, né? Esse tá na caixinha, né? Tá na caixinha. A mulher é assim, ó. Ela tá com um olho ali no peixe, um olho na vara. Ela consegue falar, prestar atenção, ela vai... Mulher é assim, o homem faz uma coisa de cada vez, a mulher faz um monte, por isso que acontece tudo isso aqui. Então, esse negócio de sexo frágil é tudo mentira. É. Sexo frágil é aquela carinha assim, né? Tipo assim, ó, é fachada. Prefeita, podemos dizer que foi mais uma batalha vencida? Sempre, todo dia a gente vence uma batalha, todo dia a gente vai pra luta e a gente vence, né? Acreditando, a esperança, e a gente olhando nos olhos das pessoas, a gente vê que as pessoas querem acreditar também e nós vamos em frente. E assim, fala um pouquinho do seu segredo na prefeitura, né? Desse sucesso tão grande, né? Na prefeita, na direção, no comando da prefeitura da Praia Grande. Não é segredo, é trabalho, né? Trabalho, é equipe, é fazer parte daquele governo do Mourão, a liderança dele, né? Então são quase 30 anos trabalhando, não tem como a gente não envolver todo mundo. Então a gente envolveu funcionários, a sociedade, e esse sucesso que a gente está vendo aí. Então, agora passando a estação verão, sei que é muito precoce ainda, mas tem alguma novidade para a Praia Grande, passando a estação verão? A gente continua com o nosso plano de governo, que é enorme. A gente vai ter festa junina, vai ter o trabalho continuando, o nosso plano de governo que vem lá atrás. Não tem como não dar certo. Praia Grande não para nunca, né? Nunca, nenhum momento, nenhuma, nem na pandemia parou. Ela andou para frente, ela deu resultados. E esse é
que é o nosso trabalho. Prefeita Raquel Kine, né, uma pessoa maravilhosa, todo mundo gosta, simpática, receptiva. Né? E para você que está aí nos assistindo pela TV Tudo Praia Grande Litoral, pelas redes sociais, não esquece, verão na Praia Grande com total segurança, cumprindo os protocolos e tudo mais. Vem para cá. Tudo Praia Grande e Litoral. Sabe aquele dia que dá aquela vontade de comer um bolo, mas o bolo da vovó, aquele bolo caseiro e tudo mais? É fácil, é só vir aqui no Bolos Ocean, que aqui tem aquele bolo caseiro que você vai lembrar do tempo da vovó. Aqui no Bolos Ocean você encontra bolos caseiros, bolo integral, bolos com cobertura e cuca, encontra também bolos especiais, bolos de queijo, torta salgada e pudins. Bolos Ocean. G Varejo hoje na WM Games com o meu amigo Miguel. Tudo bem, Miguel? Tudo bem, Tata. Vamos mostrar um pouquinho da nossa loja para vocês. Nós temos uma grande variedade de videogames, desde o Play 4, Play 3, Play 2. Temos até Play 1 para quem gosta de videogame retrô. Temos os Xbox, Xbox One. Além das variedades de videogame que já é tradição nossa, nós temos também vários acessórios para game, controle. Temos também uma linha de caixinha de som bastante variada. E a grande novidade para agora é que, além de assistência técnica de videogame, que a gente já tem há 27 anos, também estamos com assistência técnica de PC e de notebook. WM Games, o mundo dos games para você, aqui na Praia Grande, no bairro da Oceano. Endereço, telefone e redes sociais, Miguel. Nós estamos na Avenida Vicente de Carvalho, número 273, na cidade do Oceano, Praia Grande. E nosso telefone 3471-4330, o WhatsApp 988-530-648 e Instagram e Facebook, é só seguir a gente lá.